O vice-líder do governo na Câmara, deputado Vitor Linhares, deixou o cargo por divergências com o Planalto. E a Luciana Verdolim vai contar pra gente que divergências foram essas, Luciana. Ele é relator, Colombo, de um processo, de um projeto lá na Comissão de Constituição e Justiça que trata de invasão de terra. No relatório, ele defende que em 24 horas a reintegração de terras invadidas possa ser pedida juntamente, diretamente às polícias locais, sem a necessidade de uma decisão judicial, o que irritou as lideranças do governo federal, que defendem exatamente uma flexibilização dessas regras, não querem votar esse projeto na CCJ. Com isso, o deputado se afastou da vice-liderança e disse o seguinte: a decisão se deu pela divergência de opiniões em relação à pauta da segurança jurídica no campo, do qual o deputado é exatamente o relator. Enquanto o parlamentar defende o endurecimento da legislação e a segurança jurídica ao produtor rural quanto às invasões de terra, o direcionamento da liderança do governo lá no Congresso Nacional vai em sentido oposto. Há já uma movimentação grande entre os parlamentares para aprovar medidas para limitar, tentar conter o chamado abril vermelho, que é aquele período em que o MST faz invasões pelo país. Só em 2 dias foram mais de 20 invasões em 2 estados brasileiros e por isso acendeu o sinal de alerta lá na Câmara dos Deputados. Entre as propostas tem um projeto de lei com urgência constitucional que não precisa passar pelas comissões, vai direto ao plenário da Câmara dos Deputados, que trata exatamente de uma penalização do movimento do Sem Terra, cobrança, fazer com que o movimento do Sem Terra seja responsabilizado por invasões, dano patrimonial e também seja responsável por crimes ambientais. A avaliação que se faz é de que os 239 votos pela decretação, né, da urgência, pela definição da urgência no processo, deve garantir aí a aprovação da matéria. Dentro lá do Congresso Nacional há um embate bastante grande, porque o governo, ele evita fazer críticas ao MST e recentemente o presidente Lula, inclusive, lançou um projeto do Minha Casa Minha Vida voltado para o pessoal do rural, né, para dos movimentos que precisam ser assentados no mesmo dia em que o movimento do Sem Terra iniciava exatamente a retomada das invasões. Luciana Verdolim, ao vivo, direto de Brasília. Aí não tem muito negócio, né, Zé Maria Trindade? É uma questão ideológica de compreensão de mundo que opõe o governo e o seu vice-líder. E o que leva o governo a ter um vice-líder que pensa assim é aquele diagnóstico feito pelo presidente Lula mais cedo, né? Ontem, lá em Brasília. Um presidente da República tem um partido que elegeu 70 deputados. Então, para formar a maioria, ele tem de botar muita gente para dentro. E nessa entra gente que pensa muito diferente do que o governo entende ser o mais adequado, né? É, olha, vice-líder de governo, de partido aqui, é mais ou menos a coisa de não ser quase nada, né? Porque são 10 vice-líderes. Mas, mesmo assim, é preciso escolher quem são os vice-líderes. O líder, né, na ausência dele, o vice-líder, fala em nome do governo. O que ele disser lá é uma fala do governo. Esse assunto teve uma mudança, Rafael, muito grande aqui em Brasília, no Congresso Nacional. Antes era impossível falar mal do MST, era um tabu. Mas agora não. Há deputados que se elegeram, inclusive, com esta pauta. Conversei recentemente com um grupo que é o MST do outro lado, que é o Invasão Zero, um grupo de empresários que decidiu montar, com a mesma estratégia do MST, um grupo que vai defender os produtores rurais, os proprietários rurais. E não é através de armas, mas sim usando a própria justiça e orientando os fazendeiros o que fazer diante de uma invasão. E no Congresso Nacional também pipocaram as leis que podem enquadrar o MST. Existe uma com urgência aprovada no plenário da Câmara que tira o invasor de terra de qualquer possibilidade de benefícios públicos, como, por exemplo, Bolsa Família. E também o impede de participar da reforma agrária. Esse projeto está na fila de votação do plenário da Câmara. E existem outros, mas esse
que está na Comissão de Constituição e Justiça, que disse a Luciana, foi colocado pela presidente, né, da comissão, que insistiu. Caroline de Toni colocou na pauta contra a vontade do governo e de aliados do governo na Comissão de Constituição e Justiça. É importante porque define ali uma obrigatoriedade da polícia de agir para cumprir imediatamente a desocupação e não precisar aguardar uma decisão judicial. Então, há uma reação clara no Congresso Nacional.